comida tá na mesa. Aí comecei a beliscar que a fome tá demais. Lembrou hoje. Lembrou? Aqui o lembrou, ó. Quando a comida tá boa, o povo ouve logo meu assovio. Ah, por isso que tu não assoviu. Ah, né não. O povo nem se ligou ainda. Vou dar um macarrãozinho aqui, ó. Já tô babando. Pode botar fé, velho. Ai, Jesus. Eu gosto. Olha! Pimentinha. Massa. E sim, um pouquinho só de feijão, só para mudar a cor, ó. Não vai parar de virar esse feijão mais não, ué. Faltou a farinha agora. Me dá a farinha aí. É. Eu gosto de ver meu prato bonito. Hoje a montanha ficou sarada aí. É. Esse que... molho nem tá ardendo. Tá mesmo não, bota um pouquinho. Não, nem vem. Eu não sei como é que ele tá. Bota muito aí no prato. Tô nem aí, minha filha. Como assim, ó? Bora comer! Eu quero ver quando esse... O molho tá ardendo, cai no meu olho. Misericórdia. A galera tava com saudade da gente, porque ontem a gente não apareceu. E eu com saudade de um macarrão desse. Nunca mais. Tu é onda, rua. Olha, tem que comer mais arroz do que macarrão. Tu pirraça pra ver o carro aqui, hein? Pirraça o quê, Cal? É! Eu nem vejo que comida é quando eu vejo já tá pronto. Aqui na minha cozinha quem manda sou eu. Bota uma porta ali, ó. Acho que o pessoal pensa que eu vejo tudo que vai rolar e tal, né? Eu só sei quando vai rolar, mas vou falar, aí eu tô ligado. É, mas se tu chegar mais perto aí, esse cotovelo vai entrar cá já já. É, Cal, deixa o osso pro gato, Cal. Guiacho. Não chupar o osso não tem graça, não. Tem que chupar o osso. Já gripei, viu? É só o começo. Ó a pimentinha. É, meu filho. Só tu mesmo pra encarar esse tanto de pimenta aí, viu? É, eu vou pingar o limãozinho aqui. Tu falou da pimenta, né? Uhum. Eu como porque eu gosto. Tu gosta? Uhum. Por isso que tu não come. Eu gosto, mas é só um pouco mesmo, só pra tu guardar bem de longe. Gosta nada. Tu já come pimenta demais, cara. Isso é exagero. Pra que esse tanto de pimenta no prato? Esse tanto de molho aqui, quando você amanhã não tem mais nada aqui, já comeu tudo. É vazio, mas... Rapaz! Eu não digo nada a tu. No tempo que eu comia cachaça, saiu jogar a farinha aqui dentro, um caldo de carne aqui e panhava legal. Deus é mais. Bora comer, galera! Bora roer o osso.